beleza? Brian aqui trazendo mais um vídeo depois de muito tempo. Trazendo mais um vídeo de Slef, né, de novo. Porque é uma coisa de bom, né? Tá? Porque eu tô de fone, né? Minha irmã tá direitando aqui pra mim. Pronto. E galera, eu tô aqui trazendo de Slef de novo. E Brian, como você conseguiu subir em cima? Sim, ela. Então, quem não sabe, né, que não joga, é porque eu escolhi algum ovo desse aqui, ó, quando eu clico. Ó lá, aí eu virei, eu dei um, só que não aparece pra mim, galinha. Aí quando eu escolho galinha, eu posso voar. Viu? E bom, galera, bora começar uma partida aqui. Que agora é muito de leve. E depois, galera, eu vou trazer Scar Wars também. Vou trazer um vídeo de Scar Wars. Então bora começar no Dapá, né? Já que eu tô aqui no Dapá. Pum. E ela tem um pulo praticamente gigante. Gigante mesmo. Extremamente grande. Extrema. Ah, tá lagado. Ah, já basta não ter ninguém. Vou tentar adivinhar qual é esse mundo aqui. Eu acho que é o do Mario. Tomara que seja do Mario. Nossa, que lag. Lag. Deixa eu dar barra lobo aqui. Barra. Não, sai, pô. Pronto. Agora deixando ela pra correndo. E bom, galera. Mano, curte aí, galera, por favor, que isso vai me ajudar bastante. E se você gostar também, né? Eu não tô obrigando ninguém. E se inscreva no canal também, se você gostar de mim. Também pra não perder nenhum vídeo. Porque também não tô gravando tanto vídeo assim, né? Porque eu não tô tendo tempo. Tá bugado, mano, tá bugado. Sai, mano. Ai, voltou, foi. Ai, consegui. Bom, galera, então é muito bom, cara, ficar jogando, conversando com vocês, muito legal. Pronto, já foi um. Bom, galera, vou morrer. Não pode não. Ai, eu vou cair. Cara, galera, eu vou morrer pra um cara, mano. Galera, eu vou morrer, gente. Eu vou morrer. Olha aquele aqui, ó. O cara tá indo, eu tô cercado, ai. Ai, eu sou muito idiota. Ah, que droga. Ai, mano. Nossa, meu voz tá bem ruim. Ah, galera, como vocês podem estar vendo? Como vocês estão vendo, galera, tá muito bugado. Ai, acho que minha boca tá sangrando. Tá muito bugado. Então hoje eu vou entrar aqui no mundo normal. Que mundo são esse aqui? Nem eu lembro. Já que tá aqui, bora ver, né? Bora ver. Não vai logo. Tô com tempo não. Eita porra. Ah, tá, foi. Ai, cara. Ah, mano, ai. Eita. Nossa, que mundo é esse? Não sei, mas eu vou criar um mundo aqui, né? Vou até escolher isso aqui. Bora ver esse aqui rapidão. Que eu não tô muito bom hoje de cabeça, porque eu não tô me lembrando. Bora ver esse aqui. Vai logo, demônio. Nossa. Eu não vou naquele. Então, galera, já que eu vou criar o mundo, eu vou criar a série do Herobrine. Então, vamos tentar achar o Link ou Herobrine, ou qualquer um mob aí que assombra aí o Herobrine. Deixa eu colocar o nome aqui. Vou colocar série. Pronto. Série criando um mundo. E bom, galera, tomara que seja um mundo bom. Tomara, né? Tomara, torce aí. E eu tô aqui com a minha irmã, que ela tá aqui do meu lado.
Mano. Mano, que mundo bosta. Tem nem água. Mano, que mundo é esse, mano? Na roda pra me fazer, tipo, pedido na... Ah, agora explicado, mas acho que eu não vou lá não, galera. Bom, galera, eu vou dar pausa aqui no vídeo pra achar ter um mundo bom. E quando eu achar, eu volto. Já voltem. Bom, galera, voltei. Não foi até muito tempo, né? Porque foi quase agora. Assim que eu pausei o vídeo, demorou mais um pouquinho. E bom, achei o mundo bom. Então, por Fernanda. Tô falando horrível, vou dormir. Tchau, tchau, beijo. Então, bora começar pegando madeira, que é o que sempre todo mundo faz. Nossa, começou o leque. Qual foi? Vou pegar isso aqui mesmo. Madeira, sabe? E obrigado, se você está assistindo até aqui esse vídeo, por favor, Já? se inscreva no meu canal e curte E compartilha. e compartilha para seus amigos verem, porque é muito legal compartilhar para seus amigos. Não. Ah, você que decide se vocês querem compartilhar. Se você quiser compartilhar para seus amigos verem, vai que ele gosta e dá lá um like e compartilha, que é só aqui. Bom, galera, eu quero muito chegar para 1000 inscritos. Mano, se eu chegar a 1000 inscritos, eu vou fazer... Pô, vou chamar várias gente, vou criar conta no Xbox, vou chamar várias gente pra jogar, vou fazer... Pô, foi uma coisa muito bom. Aí eu vou fazer série com vocês, né? Aí eu vou chamar vocês. Quando chegar 10 inscritos, você me cara, não vejo a hora de chegar a 10 inscritos. 10 inscritos. É porque eu sou iniciante, né? Todo iniciante foi assim. Vai falar quem não passou por isso. Gostei dessa caverna aqui, hein? Vai falar quem não passou por isso. Autêntico que já passou. Mas é 10 inscritos, pra não ser tanto. E 20, 50 já tô pedindo demais. Caminho. Mano, eu fiz uma placa de pressão, né? Placa de pressão, né? Placa de madeira, placa de pressão de madeira. Acho que eu já vou começar nessa caverna aqui mesmo. E como viu, galera, tá com dificuldade. Vou até aumentar um pouquinho. Não. Vou deixar assim mesmo, vai. Que essa série que eu não posso ter medo, não. Vou ficar até aqui, né? Pra não ser tão seguro. Deixa eu fazer aqui uma espada, né? Porque a situação tá precária. Bom, galera. Então, vocês viram a série. Era pra ser jogando no server, né? Era pra ser jogando no server, só que tá muito lag aqui. Que a internet tá bosta. Já são 8 minutos de gravação. Vai ser muito bom, galera. Essa série vai ser até boa, que eu vou estar interagindo com vocês, conversando. Vai ser muito boa. E ao mesmo tempo tomando algum susto, né? Se o Herobrine, o Link, o Nu aparecer, né? O Nu que eu não quero. Meu Deus, o Nu já me... Não, sério, o Nu já me dá medo. Todos me dá medo. Mas o que me dá mais medo é o Nu. Sério. Escreve de vocês aí no comentário qual que dá mais medo pra vocês, o meu ou não. Escreve aí no comentário se é o Link, se é a Entidade 333, o Herobrine. Pra mim ou não. Escreve aí no comentário pra quem é o mais assustador pra você e que você tem medo. Pra mim é o Nu, que ele, sei lá, dá medo, que ele não tem skin. As coisas. Mano. Não, sério. Não. Tô meio susto. Vi alguma coisa preta aqui, ó. Não, sério. Não, sério, quando tá vindo aqui. Ah, tá. Ah, preto. Aqui, ó, que tá ficando escuro. Tô metendo um susto.
Me susto, já vou matar essa ovelha aqui. Dá lá, ovelha. Eita. Aqui tem o que de bom? Caverna. Mano. Galera. Mal começou a série já tá dando susto. Não, olha aqui. Pera aí, vou dar um exemplo pra vocês porque eu já tomei um pouquinho de susto. Já tô um pouquinho de medo. Olha aqui, ó. Eita, deu uma bugadinha aqui. Ó, só fechar aqui. E abrir esse aqui. E fechar aqui. Você já deve perceber o que eu pensei na hora que eu vim. Sim. Sim, galera. Isso mesmo. Sim, a cruz. Não sei se veio na sua mente isso também. Mas na minha foi a primeira que vem. Porque eu sou bem atento. Fico de olho. Percebo tudo. Deixa eu matar esse pouquinho. Aranha. E bom, eu vou tentar construir uma pequena base aqui. Em uma caverna, né? Eu acho que eu vou fazer em caverna. Descer aqui antes que fique de noite. Pelo menos um abriguinho pra mim. Eu vou fazer um abrigo aqui. Ei. Não sei se vocês ouviram um barulho aí. Mano, não sei se vocês estão ouvindo. E aí? É porque eu tô com fone. Acho que de fone vai dar até pra ouvir, eu acho. Se não der, galera, não sei. Parou. E agora? Então vai receber. Mano, não. Já vou fazer até cama. Quando chegar de noite já, tá ligado? Já dormir. Já, pronto. Olha, vou ficar nesse meu pequeno abrigo aqui. Vou fazer um espaço pra ele aqui. Vai. Vamos ver. E bom, galera. E se você gostou do vídeo, deixa eu terminar o final. Ops. Vai ficar terminar o final assim, né? Bom, galera, se vocês assistiram outro vídeo aqui, saiba que gostei. E bom, galera, eu vou acabando o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado do vídeo com minha espadona aqui. Cadê meu telefone? E se vocês, não sei, aqui. E se vocês quiserem mais, que eu faço mais dessa série aqui, claro que eu vou fazer. Mas também vai ser mais com o apoio de vocês. E jogando no server também, eu vou trazer também. E bom, galera, vou terminar essa série aqui. Procurando mobs ou fantasma. Bye, bye. Falou.